realmente foi emocionante ali. Silveira narrando, empolgou todos nós, atletas e quem estava assistindo ali. E a prova realmente definiu aqui, né, na última subida, na entrada da trilha ali. Foi um circuito bem rápido, né, estradão, então a gente formou um bloco ali. O prêmio da meta eu consegui vencer, a gente destacou um pouquinho em três atletas, mas depois o bloco pegou a gente e chegamos tudo junto ali. Eu consegui entrar na trilha em primeiro com a vantagem, mas na subida da trilha aqui eu fui ultrapassado pelo Moisés. Mas na última subidinha ali, naquela virada do funil, eu consegui ultrapassar ele, dei tudo que eu tinha ali, mas foi show de bola, velho. Chegou aqui, ele ultrapassou a marcha, como você viu, pessoal? Perdeu a marcha, já fala que ele vai passar. Uma prova muito rápida, com uma média acima de 30 por hora dos primeiros. Um relevo sem grandes alterações, sem grandes aclives, declives, sem grandes dificuldades técnicas. É uma prova para início de campeonato. O percurso estava muito bem sinalizado, tinha apoio, tinha água no meio do percurso. E a FESP, por mais esse apoio que a gente está aqui, e agradecer a todos os participantes também que abrilhantaram o evento. A Liga MTB 2013, como todo mundo viu aí, um sucesso total. Aí temos mais 7 etapas pelo ano. A próxima etapa agora dia 10 acontece em Ribeirão Preto, no Aras Manuel Leão. Um circuito com 40 quilômetros, um circuito duro. Hoje aqui foi um circuito com uma altimetria acumulada em torno de 500 metros. Lá nós teremos um acumulado de mais de 1000 metros. Então seguramente vai ser uma prova para os montanhistas. Você será bem recebido em Ribeirão Preto no Cross Terra. A segunda etapa da Liga MTB. Vem para a Liga, você só tem a ganhar.